Saiu lá da cidade de Tibagi, ali na beira do rio Tibagi, onde a gente se encontrava, né? E agora tá seguindo ao Parque do Guatemala. A gente vai fazer uma visita lá no parque. Provavelmente a gente passa o dia por lá hoje. E depois a gente vai seguir, vou retornar, acho que é o centro de Tibagi. Flight stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, oh. And I ended back at. Estamos dentro do parque do Guatemala. Vamos entrar aí. Agora vamos até onde é a recepção lá, né? E mas é uma. Já dá pra. Tendo uma base ali, não sei se dá pra ver alguma coisa, mas é isso daí, Parque Guatemala. Seguindo aí na trilha, né? Vamos ver até onde vai dar essa. Vai nos panelões. Caminhadinha aí. Mas vale a pena. Vai ser compensador aí no final.
total são 5 km, ida e volta, né? Até a cachoeira, lá dá 2,5 km da base até a cachoeira. Então, ela não é uma trilha assim tão forçada, assim, tão pesada, né? Agora eu acredito que é o trecho mais ruim aqui, que vai ser a subida, né? Então, vamos ver como que vai ser, vou me comportar na subida aí. Beleza? Para encerrar aí, toda a trilha aí, tanto a descida até a cachoeira, da base até a cachoeira, dá 2,5 km, né? E o retorno mais 2,5, totalizando 5 km. Estou ofegante porque aqui o morrinho aqui é pesado até chegar lá em cima, né? Eu estou na metade dele agora. E dizer para vocês que vale a pena, compensa a caminhada. A vista é deslumbrante aí, como vocês viram no vídeo, né? E tem que caminhar um pouco, né? Mas vale a pena.